Você certamente já fez alguma reforma na sua casa. É sempre um quebra-quebra, poeira, uma grande confusão. Mas depois, com tudo no lugar, as coisas ficam muito melhor, não é mesmo? Com o país acontece a mesma coisa. Nos últimos anos, avançamos muito, mas é preciso dar um salto ainda maior, promovendo reformas democráticas. Acompanhe agora o especial que a TV Vermelho fez sobre a reforma agrária, urbana, política, tributária, da educação e da mídia, para construirmos um Brasil mais justo. Neste vídeo você verá por que viver nas cidades é cada vez mais caro, quanto o planejamento urbano pode melhorar nossas vidas, por que o trânsito nos grandes centros é cada vez mais caótico. Leonardo sai todos os dias às 5 da manhã para entrar às 7h30 no emprego. Dependendo do trânsito, porque tem bastante trânsito, né? Pego a Avenida Santos Dumont, então geralmente 1h30, até já gastei até mais, 2 horas. Quando nós construímos uma habitação longe do centro, longe dos centros de trabalho, essas pessoas estão condenadas a ficar 2, 3 horas no transporte. A velocidade média em grandes cidades é de 17 km por hora, a mesma velocidade do início do século passado. Mas não é só o trânsito que precisa acelerar. A habitação é outro fator decisivo no planejamento urbano. São pessoas que não tiveram condições econômicas de acessar terra urbana dentro da cidade em local adequado. Então é uma lógica de mercado fundiário e imobiliário que expulsa essas pessoas pobres, né, para uma área mais distante na periferia da cidade. Como a gente não tem política urbana em larga escala capaz de acessar terra para essas famílias, né, que estão na periferia, a gente continua periferizando a periferia cada vez mais nas metrópoles. É uma ocupação desordenada, totalmente desordenada. Então, nesse desordenamento e sem ter o cuidado do planejamento ou das políticas públicas para a moradia adequada, para as funções sociais para essa moradia, as famílias acabam morando em áreas de risco e acabam tendo os problemas que hoje acontecem. Tá? As pessoas não vão morar nessa situação porque querem. Eu moro numa comunidade é considerado como favela, né? Uma região, comunidade carente, né? Então tem esses riscos, sim. Quando chove, acaba tendo desbarrancamento e até mesmo alagamento, né, das casas. Aqui na cidade de São Paulo, nós temos 400 mil habitações, né, que não são ocupadas no centro de São Paulo. Não são ocupadas por quê? Porque as pessoas não têm capacidade de comprar. Então, tem que ter uma política de habitação que esteja casada com a questão da mobilidade. E o avião do trabalhador. Em 2007, o saldo negativo de casas no Brasil era da ordem de 6,3 milhões de habitações. No ano passado, estudos indicaram a queda no saldo negativo de casas com relação a 2008. O déficit caiu de 5,6 milhões graças a programas como PAC e Minha Casa Minha Vida. 82% dessas moradias estão localizadas nas áreas urbanas. Em 2007, no Brasil, 42,6% da população não tinha acesso ao sistema de rede de esgoto. Tratamento de água, o afastamento e o tratamento do esgoto é de suma importância na questão da reestruturação urbana. Tem que haver uma interface entre governo federal, estadual e municipal. Uma vez que você pega, baseado em dados da ONU, para cada $1 investido em saneamento, você economiza 5 na área de saúde. O custo do combustível, o custo das doenças, o custo do tratamento das doenças, o custo do petróleo que é consumido, o custo do viário, né, da reforma das ruas, do asfalto, do ponto de ônibus, do semáforo.
semáforos, do gerenciamento do trânsito, né? Isso são todos custos que você tem adicional por conta da ausência de uma política de transporte público, de priorização do transporte coletivo sobre o individual, de um transporte público sobre o transporte privado. Sendo assim, a tão necessária reforma urbana não se resume em garantir direitos fundamentais na qualidade habitacional, no saneamento e no transporte. Ela é fundamental no desenvolvimento econômico, com a criação de mais e melhores empregos. Para ter uma reforma urbana hoje nesse país, você precisa romper com esse sistema construído ao longo desses anos. É uma revolução. Ao mesmo tempo em que as cidades é esse inferno, ela é também a nossa grande possibilidade de transformação desse inferno. Para isso a gente vai ter que aprender muito. A cidade não para, a cidade só cresce. No próximo vídeo, veja quais são as propostas de professores e estudantes para a reforma da educação.